Let's make a shift and you fall deep into a spell. Let your body talk to the voice when you say, baby, I'm the one you'll find deep in the groove that drives your body and your senses. I'm the heat inside when rhythm and love collide. Let me introduce myself. Represent, Cuba. Bonitas son de La Habana. Represent, Cuba. Mi música. Represent, Cuba. Bonitas son de La Habana. Represent, Cuba. Tu música. Te quiero cantar de corazón así. La historia de mis raíces. Rumba, son y guaguancó, todo mezclado. Pa' que lo bailes tú, mira, Ay, que no baila en La Habana. mira. Oh, dance all night in Havana. I'm the one you'll find deep in the groove that drives your body and your senses. I'm the heat inside when rhythm and love collide. Let me introduce myself. Cuba. Cuba. Bonitas son de La Habana. Represent, Cuba. Mi música. Cuba. Bonitas son de La Habana. Represent. Así que mueve tu culete, más son como un chupete, cheque, que my flow, my life, my style, se te pegue. Aquí mi ruso pone el brete, aquí la cucu pone el tete. Siéntate, relaja, escucha esto que ponemos un pocotón de música cubana, rumba y sentimiento, cambio sí, body ya se pone body, move your body, move your body. Bring down your last defense. Feel your innocence. Slip into the night. Baby, hold on tight. Bring down your last defense. Feel your innocence. Slip into the night. Baby, hold on tight. Let me introduce myself. Cuba. Cuba. Bonitas son de La Habana. Represent, Cuba. Mi música. Represent, Cuba. Bonitas son de La Habana. Represent. Cuba. Tu música. Aquele negócio lá que falou que traidor, sei lá,
Pô, o cara levantou a mão, morreu? Ele pegou os dois aqui, agora tá atrás aqui, tá? No carro aqui, ó. Dentro do carro aqui, ó. Só em cima do muro. Tá ruim. Vai não. Eu vou ficar. Não. Vai, vamos a pé então, não? Até aqui em cima, atrás do carro. Pode ir, não pode? Ô Leandro, vai junto pro carro? Então vai, correndo aqui atrás. Vamos, Leandro. Levanta, Leandro, levanta. Vai devagar agora. Vamos. Work. Eu matei ele. Isso, vocês não estão vendo não. Pega, Leandro. Vira pra cá também, tem tudo isso. Eu tava na água, muito pistola. Lá em cima do chalé, lá, ó. Em cima do chalé, olha pra cá. Em cima do chalé. Não pode atirar lá. Chalé, Chalé,
Sai dali, ó. Foi da janela. Foi da janela. Vamos. Vai. Não pode tirar da janela? Não. Lá em cima do chalé, lá, ó. Força de lá do chalé, ó. Lá, ó. Ele agachou. De cima não pode. Vai. Já foi ali, ó. Olha lá o chalé lá de novo, lá em cima lá, cabecinha. Já foi, já tem mesmo. Por cima não pode. Também. Você pode, lá em cima não. Estão tirando de cima. Ali também, ó. Você pode, mas ele já morreu. Só o principal não pode. Você não morreu não? Ele é tão bom que não voltou. Morreu sim, só que não dele. Olha lá, João, de lá, tô morto. Aonde? De lá, ó. Morto. Eu tô morto. Tá na moita. Você não tá vendo que tá na moita. Eu tô morto. A minha segunda. Como é que eu faço? Pode seguir? Do risco. A minha segunda. Ninguém passa não, que eu vou tentar pegar ele, hein? Na janela ali não tá não. É na primeira, me explica aqui, ó. É a primeira de cá ou a segunda de cá? A primeira é a última. Esse cara não morre mais não, velho. Baixa aí. Esse cara que tá dentro da casinha, se você descer as escadas aqui, lá embaixo, aí tem uma parte do cara e a parte que tá lá, onde a gente estava. E lá você vê literalmente de frente, ó. Tudo coisa pra frente. Vou descer as escadas. Vou aqui, ó. Vou passando. Tudo para o slide passar. Vou passando. Vou cortar agora, assim, ó. Vou cortar. Viu? Cuidado aí, vou pra caralho.
Ô, presuntinho, como é que tá o lado daí? Dá pra me chegar aí? Não, tô ouvindo. Isso é que eu chego pra pegar o cara dentro da janela, contando aqui mesmo, né? Morto. Tem nem jeito. Meu ônibus aqui não veio esse lado da frente. Amor, irmão? Tem dois ali, ó. Tem um casal ali. Eu vim pra cá porque tem um casal nosso ali. Não, eu peguei o de azul, aí eles não conseguem vir pra cá. Aí eu vim pra tentar tirar ali. Tem dois ali, não. Eu peguei esse aqui, ó, esse barbudinho. Eu peguei ele, sol. Vambora. Bora. Tá lá dentro do coreto. Ô, de Aranha. Você tá lá, quem tá lá na frente? Você veio lá. Você veio lá na frente, Aqui, esse tem duas. Não. Aquele casalzinho que tava ali já saiu dali? Aqui. Onde é que tava aquele de azul barbudo? Não, é que nós estamos tá ali, tá pra nós pegar, entendeu? Entendi, mas tem mais gente laranja ali na frente, não tem? Falei, ó. É, só tem dois, não é isso? É os dois que eu fui ajudar de lá, do buraco. É, a comunidade procurando.
que meter o bolso e passar pro cara, velho. Mas eu acho que a gente tem que passar por aqui, ó. E por aqui você só sai no metade do caminho, foi onde eu tava. Onde é que tem os dois presos? Só tem um buraquinho assim, por dentro, onde eu tava. Você tem que pegar essa entrada aqui, que a sala no miolo. O miolo tem que ir no miolo, ele vai dar uma sacada nele. Agora, do jeito que tá aqui, a gente fica com um buraco aqui. Aqui, vamos entrar dentro do barracão, aí você bota a janela. Entra todo mundo aqui. Eu já fiz meus 5 minutos. Eu já fiz meus 5 minutos mesmo. Cuidado com o Escobar. Escobar tá aí. Morto. Tô na perna, velho. Porra, na perna já. Não vai morrer não? Só que não sabe se tira, você... Entendi não, senhor. Eu não sei se eu tomei ou se foi batendo na parede e voltou na minha perna, cara. Só choveu ali de viu. É, ali tá cheio, senhor. Tem que ter a droga não é só pra consumo, você lá não põe a mão. Só pra consumo próprio. É só pra consumo. Só pra consumo? Só pra consumo. Morto. Morto. Ah, amigo, foi mal, 90 graus não pode não. Não pode, não vão deixar, tá todo errado. Ele não me acertou não, acertou? Quem? Ele? Não vi, cara. Não acertou também não, só vi isso não. Ah, gostei do velho. Gostei do velho não. Já o Black? É. Morri. Pode, continua. Eu morri. Também tô ganhando, cara, quando tá... Poxa, tô vindo daqui. Tem que. Tem dois de carro. Tem a dele tem. É a duas. Pode ir embora. Oi? Aonde?
Morto passando. Morto passando. Morto passando. Aí, Abraão. Três. Deu as 3 linhas. Tomei. Bota lá de baixo, né? Aham. Deu as 3 linhas já. Hã? Deu as 3 linhas mortas já. Alô, Diego?